Olá maltinha, bem-vindos de volta a mais um guia de Honkai Star Rail. Neste caso para dar build ao nosso caro Gallagher. Sem grandes coisas, por isso, bora lá. Gallagher faz-me lembrar um forte homem escocês com um mau feitio. Ele é do elemento fogo, segue o caminho da abundância, é de 4 estrelas e parece literalmente com um detetive depressivo clássico. Ele é uma unidade de sustentação que pode curar aliados infligindo um debuff chamado Bezoated ao inimigo e aliados que atacarem esse inimigo Bezoated terão o seu HP restaurado, ou seja, uma perfeita sintonia com Acheron. A habilidade ou skill Special Brew pode curar um aliado com o abrir de uma lata de refrigerante para os menores de idade e para os maiores de idade, obviamente que é uma geladinha. O heal dele não é baseado em qualquer tipo de multiplicador do stat dele, mas um valor fixo que aumentará unicamente quando deres level up ao personagem, ou seja, no momento que atingires nível 10 da skill, o valor máximo de heal é 1600. O Ultimate Champagne Etiquette de Gallagher distribui Fire Damage a todos os inimigos colocando-os em um estado Bezoated durante 2 rondas. Depois de lançares o seu Ultimate, ele aumentará o seu próximo ataque básico. O talento de Gallagher permite que aliados recebam cura sempre que atacarem um inimigo afetado por Bezoated, que só escala com o artefacto Outgoing Heal, não com HP da personagem. Inimigos no estado Bezoated também receberão uma quantidade maior de Break Damage, tornando-se mais útil a nível de utilidade, a ajudar a quebrar a barreira dos inimigos. O ataque básico é básico, pois que o Gallagher usar o seu Ultimate, ele melhora o próximo ataque básico que Gallagher fizer, que é o Nectar Blitz. O dano de fogo é igual a 125% até 250% do ataque de Gallagher e reduz o ataque do inimigo até 15% durante 2 turnos. A nível de prioridade de como dar level up aos 3 de combate, deves-te focar no talento, skill, ataque básico e por último, ultimate. Nas habilidades bónus, Noble Concussion aumenta a cura emanada desta unidade em quantidade igual a 50% do efeito de quebra até um aumento máximo de cura de 75%. A habilidade Organic Yeast, depois de usares o Ultimate, avança imediatamente a ação desta unidade em 100%. Na habilidade Bottoms Up, quando Gallagher usa Nectar Blitz para atacar os inimigos Bezoated, o efeito de restauração de HP do seu talento também se aplicará a outros aliados neste momento. Agora entrando nos Eidolons. O E1 é Salty Dog, em que Gallagher restaura energia e tem um aumento permanente de 50% no efeito Res no início de cada batalha. Tu podes construir Gallagher com menos estatísticas de Effect Res quando tens este E1. O E2 Lion's Tail, ao usares esta habilidade, remove um debuff ao aliado do álbum, ao mesmo tempo aumenta os seus efeitos Res em 30% durante 2 turnos. O E3 Corpse Reviver é mais pontos de habilidade. O E4 Last Words prolonga a duração do estado Bezoated infligido pelo Gallagher's Ultimate em 1 turno. O E5 Death in the Afternoon são mais pontos para level up. O E6 Blood and Sand aumenta o efeito de quebra de Gallagher em 20% e a eficiência de quebra de fraqueza em 20%. Como um personagem de 4 estrelas, é provável que obtenhas a Eidolons de Gallagher quando fores dar pull por characters 5 estrelas. Eles não são de alguma forma necessários para que ele se destaque, mas proporcionam benefícios notáveis e se tiveres que considerar dar alguns pulls, idealmente com o tempo deverias ter E2 e um E4 seria bom e um E6 seria ok, só para ele ficar completo. Relativamente aos builds e sets, este personagem é um healer, então vamos mantê-lo como tal. Nada de sets que tornem uma Barbara DPS, ok? Chill down. As combinações perfeitas para ele são a combinação de Messenger Traversing Hawker Space, que aumenta a velocidade juntamente com 2 peças de outros sets que podem ser Passerby of Wandering Cloud, Watchmaker, Thief of Shooting Meteors. Se quiseres ou achares que deves usar um set qualquer de 4 peças, podes usar Passerby of Wandering Cloud, Thief of Shooting Meteors e Musketeer of the Wild Wheat, mas posso indicar que a nível de versatilidade de stats não é o melhor, mas esta personagem obviamente beneficia mais da combinação de sets, por isso a primeira variante que eu disse é a mais recomendada. Os restantes sets que existem não ajudam em nada, por isso evitem. Para as esferas de planar, o melhor set depende dos stats que te irão faltar, por isso tem isso em consideração.
Entretanto, uma das variáveis seria Fleet of the Angelness, pois ajuda a aumentar o HP do usuário, ou seja, ele não irá morrer tão cedo, o que é uma boa vantagem, como também aumenta o ataque dos aliados. Broken Hill aumenta o creep damage dos aliados e se ele estiver com a Acheron é só uma vantagem. Como opção secundária tens Talia, Kingdom of the Banditry, aumenta o efeito de quebra, que a meu ver é uma excelente opção para ele devido ao talento dele. Paragon e Land of the Dreams, que aumenta a regeneração de energia e do dano dos usuários com o mesmo tipo de dano. E Sprightly Vonkak, que aumenta a regeneração de energia quando Gallagher atinge a velocidade 120 ou superior. Relativamente às estatísticas mínimas que as relíquias devem ter, neste caso na peça de corpo eu recomendo Outgoing Healing, ou cura excessiva em português. Opá, eu ainda não entendi isto, acho que vou manter só os nomes em inglês. Nas botas precisas de velocidade, na esfera precisas de percentagem de HP ou percentagem de defesa, usa aquela que tiver melhor stats, na Link Rope precisas de Energy Regeneration Rate e nos substats Speed, quanto mais melhor. Break Effect, até 150 chega, esse é o limite, depois aí é inútil os valores que tens. Efeito Rex, HP ou defesa estão no mesmo nível, de forma que ele não seja squishy, ok? Os valores mínimos que deves atingir nos status, ou ter em consideração de atingir, HP 4300 a 4700, mais é melhor, não se esqueçam. Defesa de 800 ou mais. Speed, 134 é o recomendado, se tiveres mais, é melhor. Porquê? Ao teres um Gallagher mais rápido, renderá mais tempo de atividade do seu debuff do estado Bezota nos inimigos, alimentando a sua principal fonte de cura, que é o seu talento. Não se esqueçam. E ao ganhar o máximo de velocidade possível, é essencial, mas depois disso, o Break Effect é a única outra maneira de Gallagher escalar literalmente o seu kit, e graças à sua habilidade bónus que converte percentagem em saída de cura, depois de ele ganhar velocidade máxima e limite de efeito de quebra, investir mesmo muito nas defesas, pois é importante que ele simplesmente sobreviva. Sendo Gallagher um personagem 4 estrelas, existem várias possibilidades para ele e úteis. Então vamos começar agora com as 5 estrelas, que se é Knight of the Fright, oferece estatísticas excelentes, regeneração de energia e buffs para toda a equipa. Este cone oferece uma mecânica de cura adicional fora do kit de healer, pois está equipado para permitir uma cura mais flexível e a oportunidade de manter os aliados vivos. Todos estes fatores combinados fazem dele a melhor opção para Gallagher, acelerando a sua rotação através da regeneração de energia e dando-lhe uma nova forma de cura. Outras 5 estrelas é o Echoes of the Coffin. Oferece 3 de energia por inimigo atingido, por ação, acelerando bem a rotação de Gallagher, aumentando a sua energia de ataque básica para 23 por hit e o seu ultimate de 5 para um intervalo de 8 a 14, dependendo do total de alvos. Oferece também um bónus de velocidade de um turno no seu uso final. Um bom bónus, mas nada substancial, também pode atrapalhar o ajuste de velocidade em algumas equipas. Este bónus de velocidade é desperdiçado no próprio Gallagher, pois o seu ultimate o avança imediatamente. A nível de 4 estrelas tens algumas opções, não te esqueças, Light Cones de 4 estrelas sempre é 5, se possível, para melhores resultados. Perfect Timing é um deles, oferece uma grande quantidade de Effect Rest e concede uma percentagem do seu efeito Rest como bónus de cura, até 27% no S5. Para alcançar o bónus de cura no S5, precisarás de um total de 60% de Rest de efeito, graças aos traços Effect Rest de Gallagher, isso não é difícil de conseguir. Depois temos Multiplication, avança a ação em 20% a cada ataque básico, acelerando dramaticamente a sua rotação em comparação com o resto da equipa, permitindo curas e ultimates mais frequentes, mas o mais importante, a maior geração de pontos de habilidade. E Gallagher faz um bom uso deste Light Cone, mas sem recarga de energia. Obviamente que existem melhores opções, mas que é literalmente o cone dele. Oferece a Gallagher uma enorme quantidade de Break Effect e um belo bónus de cura, garantindo que ele se manterá vivo por muito mais tempo, mas não oferece nada à equipa. Quid Pro Quo concede 16 de energia a um aliado de forma semi-aleatória. Não é confiável como meio de regeneração de energia, mas é excepcionalmente poderoso quando o bónus é concedido ao seu causador de dano principal, tornando-me uma opção viável se nenhum reforço de cura adicional for necessário. Agora vamos ver o que esperar dele a nível de aspectos positivos e negativos. A nível de prós, a cura é muito boa para um 4 stars, é competitiva e consistente, contribui com bons níveis de dano de resistência, melhora o break damage de toda a equipa, o que é muito importante, torna-se mais rápido devido ao A4, facilitando o tempo de atividade em seu ultimate e fornece até 2 debuffs por aliados. A nível de contras,
Precisas de uma quantidade muito alta de break effect para o máximo conforto de cura. A cura passiva está ligada a um debuff que inimigos de ação rápida podem eliminar rapidamente, quer alto investimento para aproveitar o máximo do seu kit híbrido. Se o inimigo for mais rápido que Gallagher, ele terá menos oportunidade de cura. A nível de equipas, ele é um sustainer, ou seja, ele pode ajudar várias equipas em que existem múltiplos DPS à nossa escolha, mas o maior foco ou maior desempenho seria contra inimigos de Buffett. Por exemplo, o Gallagher pode ser inserido em equipas como, por exemplo, o Dr. Ratio ou Acheron, onde irá ajudar a aumentar o número de stacks disponíveis pelo debuff de Gallagher. Outra variante seria ter Rummy na mesma equipa que a Gallagher, que ajuda a aumentar ainda mais a estatística de break effect. Se considerarmos uma equipa de Dot, em que tens Kafka, Guinevere e Black Swan, Gallagher estará muito bem situado no meio destas mulheres todas, obviamente, mas ele também se tornará muito versátil, pois ele ajudará a equipa a ter melhores competências de quebra. That's it, maldinha. Se vocês gostaram deste vídeo, não se esqueçam de dar um like, subscrever, comentar down below o que acharam, qual é a vossa opinião sobre Gallagher e, entretanto, se for o vosso aniversário, parabéns, felicidades, aproveitem, tenham um excelente dia e vejo vocês todos no próximo episódio. Bye!